da teosofia. E hoje, mais uma vez, eu estou aqui. Eu vou conversar com você sobre o seguinte tema: A divindade criadora, divindade criadora. Se você quiser entendê-la como Deus, fica à vontade. A divindade criadora ou oh Deus? Porque cada um, cada cultura tem a sua concepção de Deus, certo? Essa palavra divindade me parece ser mais abrangente, mais, mais neutra. E, como eu frisei, vai ser uma conversa. E como conversa, ela tem um propósito. O meu propósito, ou objetivo, é que ao final, você... Depois de passar comigo, nós vamos passar por, por essa ideia de Deus, vamos passar por algumas culturas antigas, e, e você vai conhecer essa divindade, esse Deus, vai ter elementos para conhecê-lo um pouco melhor. E para que isso aconteça, nós vamos. Trilhar um caminho. Nós vamos começar essa conversa. Vamos começar falando sobre o homem. Um enigma, porque o homem é um enigma para a filosofia, para a ciência. Até hoje, o homem não descobriu. Por mais que filosofia e ciência esquentem a cabeça, o homem não descobriu, primeiro, quem ele é. Segundo, o que faz aqui? Qual é a finalidade dele ter nascido aqui, numa família, num país, falar uma língua? E a terceira grande pergunta que o homem até hoje não responde é para onde ele vai depois dessa curta passagem aqui, 80 anos, 70, né? Então, vamos começar falando pelo homem, mas a seguir vamos entrar praticamente no, no tema principal que é Deus. Mas vamos falar desse Deus, como ele é visto pela cultura cristã, pela nossa cultura, e pelo ocultismo, o esoterismo. Então, vamos ver como a ótica de Deus. A ótica desses dois de Deus. A seguir, depois de falarmos de Deus, nós vamos falar da visão de Deus, de um povo muito antigo, que são os caldeus. Por que os caldeus? Porque os caldeus, como sabemos, foram os caldeus que nos legaram a nossa cultura religiosa. Que é judaico-cristão. É? E essa cultura está ligada à Caldeia. Então é importante, vamos ver, como essa cultura enxergava a Deus. Depois vamos ver também a visão de um povo muito antigo, que é a Índia. A Índia, como sabemos, é o berço do arianismo. É o... Tem uma cultura milenar, uma cultura religiosa surpreendente. E, e de lá também vem, lá da Índia Antiga, é a raiz da teosofia. Então é importante que vejamos a visão, vamos ver a visão hindu de Deus. Depois de explorada essas três visões, então, vamos falar. Ao final, nós falaremos do assunto propriamente dito, isso é, a divindade criadora. A divindade criadora do nosso universo. Detalhe: quando eu falo universo, para fins de ocultismo aqui e dessa palestra, Estou me referindo ao nosso, ao nosso sistema solar. O é, nosso sistema solar é o universo que pode ser alcançado pela nossa consciência. Muito bem, isso dito, começemos então. Vamos falar então do homem, esse enigma, até hoje um enigma. Sem dúvida que o homem é o maior enigma da ciência. É, como eu expliquei logo no início. O homem é um caminhante cego que vai tentando acertar aqui, tropeça ali, nessa vida. E temos que. Agora, falando em vida. Temos que considerar uma coisa. O filósofo, entendendo que a vida, como que a vida seja uma peça, a peça da vida desenrolando-se lá no palco, o filósofo entre na plateia. É aquele homem de mente inquiridora diferente dos outros que se senta lá na frente, nos balcões, tentando entender a vida. Ele tenta. É possível que ele, lá na frente, com essa posição, o, o capacite, ele que questiona, a fazer um julgamento sobre a peça, enquanto. A grande maioria de trás permanece indiferente. Essa maioria que se senta atrás, eles, e por se sentar atrás, eles têm uma visão mais distante que a do filósofo. Uma, uma visão da vida mais distante do que a do filósofo. É. É uma pena, porque Deus escreve a sua mensagem na face do planeta, mas o homem cego é incapaz de ler essa mensagem. Entre essa humanidade, há poucos. Que são capazes, nem toda, nem sua totalidade, há pouco, não é a sua totalidade que não entende a mensagem, há poucos que conseguem entender essa mensagem, mas fracassam na missão de transmiti-la aos outros, porque a maioria que recebe essa transmissão, essa tradução da mensagem divina, zomba desses mensageiros. Mas, felizmente, para eles existem entre aqueles que recebem os poucos, que são mais intuitivos e conseguem e se conectam com aquele mensageiro e retribuem com afeição o papel deles. Não ficam todos completamente indiferentes. Muito bem. Quando o navio da ciência começou a navegar, ele largou o seu primeiro porto, ele largou esse porto lá no século XVII, de 1600 a 1700. Esse navio aventurou-se no mar do desconhecido equipado com a bússola de bacon, Sir Francis Bacon, porque foi Bacon que criou a investigação científica. Ele que botou em prática a investigação do fenômeno da natureza. Então a bússola foi dele. Então esse barco largou lá de trás com essa bússola. E a ciência ali começou a fazer a sua navegação. Aquela tripulação inicial desse barco, que largou daquele porto cheio de esperança, ela ficaria estarrecida se conseguisse ver em que águas esse navio hoje estaria navegando. Não é verdade? O navio avançou muito, acredito que além até da expectativa. Esse navio, ele navegando do início, ele encalhou no porto dos primitivos filósofos, ainda não cientistas, porque não tinham ainda aperfeiçoado o método da experimentação. Ele encalhou nesse porto daqueles indagadores, questionadores e filósofos que declaravam que o tempo, esse tempo dificilmente existe fora do ser humano e também declaravam que a matéria é um agregado de partículas infinitesimais. O navio então encalhou ali, mas, depois, mas continuou a navegar. E, e chegou no século XIX. No século XIX, esse navio da ciência chegou ao auge, na teoria, chegou ao auge montado na teoria de que a vida é simplesmente um produto, uma consequência da matéria. Foi o auge do materialismo na ciência. Século XIX. Prosseguindo, o navio, ao entrar no século XX, ele deu uma meia volta rápida, não prosseguiu naquelas águas do materialismo. Ele voltou rapidamente, isso no século XX, para assistir aquela matéria antes tão importante dissolver-se em energia foi o século de Einstein e outros aquela matéria ele assist, esse navio assistiu a matéria tão decantada antes de dissolver-se em energia energia que não se toca não se vê não se não se cheira enfim energia insensível aos nossos sentidos físicos matéria matéria se dissolveu nisso esse navio navegando o próximo passo e as próximas águas que serão que a ciência vai entrar de um mundo sem matéria esse passo já começou a ser dado e essas águas não não demorarão muita a serem alcançadas E nisso aí ocorre um fenômeno interessante. A, fi a filosofia, que no passado da ciência foi uma mocinha, uma siderela tão desprezada, a ciência não ligava para ela, ela já modernamente, a filosofia começa a se reabilitar. Por quê? Homens como Einstein, Dington, Jeans, eles demonstraram claramente que a ciência, se ela quiser chegar à essência da matéria, ela não fará isso sem a ajuda da filosofia. Ela tem de resgatar a filosofia. Ciência e filosofia caminharem juntas para chegarem a contento na essência da matéria. Para se ter uma ideia disso, o Eddington, que foi um erudito do seu tempo, um brilhante cientista, ele, contrariando os materialistas, ele declarou o seguinte, ele disse que o universo é uma pura abstração se não for unido à consciência, quer dizer, se não existir consciência para percebê-lo, não há universo. Completamente contrário, né? E, e nós vemos que em razão disso, a mente, a consciência hoje não há meios dela ser considerada mais como um mero produto da matéria, uma mera consequência da matéria. Não há mais campo para isso. O passo seguinte que os cientistas devem dar é se debruçarem a investigar a mente. A mente humana. Eles irão avançar muito se investigar a mente humana. Como os sábios na Índia fizeram no passado, Patanjali e outros, investigação essa que no passado foi ridicularizada por um homem de ciência, mas lá do passado, Huxley, não o escritor, não o Aldous Huxley, Henry Huxley me parece, um cientista, um inglês, Huxley que chegou a afirmar que a consciência é uma simples sombra dos fenômenos reais. Quer dizer, o fenômeno vem primeiro e a consciência depois para interpretá-lo. Afirmando exatamente o contrário de que disse Edicto. Que Edicto diria muito tempo depois, sepultando essa teoria. Hoje, se observarmos, nós... O homem descobriu que nós vivemos num globo que turbilhona vertiginosamente. Ele viaja com uma altíssima velocidade no espaço. Ele não está parado. E ele ocupa uma posição a Terra, não, o nosso globo, ocupa uma posição em relação ao Sol. Entre dois planetas, Vênus, que está mais perto do Sol, e Marte, que está mais distante. E o homem calculou com extrema precisão a distância que separa, embora uma distância enorme, embora a distância seja enorme, o homem calculou com uma extrema precisão a distância que separa a Terra desses planetas, tanto de Vênus quanto de Marte. O avanço da ciência foi tanto que hoje. Que o homem fez isso. No entanto, esse homem que tanto avanço fez nesse campo, ele é incapaz de conhecer a sua própria mente. Ele é incapaz de, ele ainda de resolver o enigma do homem respondendo três perguntas básicas: Quem sou eu? O que eu sou? No meu caso, eu não sou Oliveira, Oliveira é um rótulo que me colocaram na pia batismal. Quem sou eu? O que eu faço aqui? O que, é que eu vim fazer aqui? Minha vida se resume em acordar, tomar café, trabalhar, constituir família. Almoçar, jantar, dormir, acordar de novo, cumprir essa rotina mecânica até que o gélido toque da morte chegue nos meus ombros. E o homem com toda essa capacidade. Permanece nesse enigma até que aconteça isso. Pensa, pensa, não resolve, até baixar ao túmulo. Ele está decifrando o espaço, mas ainda não decifrou a si mesmo. Homem é um enigma, é esse mistério, e Deus Hã? deve ser mais misterioso ainda, né? Vamos agora falar de Deus, então. Vamos começar falando disso que chamamos Deus de divindade, Vamos ver como, como Ele é visto está mais próximo de nós pelo cristianismo a nossa cultura e pelo ocultismo certo nós cristãos eu me incluo o eu nasci cristão nós temos muito fortemente impressa na mente da gente a ideia de Deus associada a Jesus Cristo na é verdade Deus e Jesus. Ou também, como reza a tradição, nós entendemos Deus como um ser expresso, manifestado, como três pessoas ou três aspectos. Isso foi o que eu aprendi no catecismo. Um Deus em três, que essas três pessoas seriam o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Não é verdade? Pai, Filho, Espírito Santo. Esse Filho, o Filho, segundo nos ensinaram, seria o próprio Jesus Cristo, que é Filho e Deus ao mesmo tempo. A Cabala, que é uma ciência mística, secreta, ela possui um livro interessante chamado Sefer Yetzirah. E esse livro, no seu capítulo 1 e no capítulo 9, ele diz o seguinte a respeito de Deus. Ele fala assim primeiramente: uno, um só, é o Espírito do Deus vivo, bendito seja o seu nome que vive eternamente. Uno é o Espírito do Deus vivo, bendito seja o seu nome que vive eternamente. E completa: vós, Espírito, e verbo, eis aí o Espírito Santo. Como se pode ver, aí está a fonte de onde a igreja cristã tirou essa ideia da Santíssima Trindade. Voz, verbo, né? Coincidentemente. Já que falamos disso, nós vamos adiantar um pouco. A visão hindu de Deus, depois nós falaremos, abordaremos a visão mais detalhadamente. A visão hindu de Deus, coincidentemente também tem Deus ver Deus manifesta em três pessoas, que são a primeira, Brahma, que é o poder criador da natureza, a visão hindu Segundo Vishnu é o poder conservador, mantenedor da natureza, o poder da vida, a vida fluente e Shiva, que é o poder transformador da natureza. Porque no mundo a vida é movimento, no mundo tudo está em permanente transformação, o tempo todo. Nada está parado. Nesse momento que eu estou falando aqui, o meu corpo está se transformando. Ele não é mais o mesmo de segundos atrás. A vida é movimento. E Shiva representa. Esse poder transformador, sob alguns, algumas, a visão de alguns Shiva é entendido também como poder destruidor. Por que isso? Porque a transforma na transformação é eliminado o velho, a forma velha é eliminada para dar lugar ao novo. A forma velha é destruída. Quem se apega ao velho, vê nisso a uma, uma destruição. Né? Outros não veem o advento de algo novo. Shiva também é entendido então por alguns como poder destruidor. Então essa é a Trindade Hindu ou a Trindade Bramânica. Essa nossa visão cristã que nós falamos de de Deus, ela implica o seguinte. Primeiro. Ela implica num Deus objetivo. O que é isso? É um Deus fora de nós. Um ser, e lá estava, criou o mundo, né? me criou. Criou o mundo. E tudo começou ali. Um ser objetivo. Segundo, é um ser que é todo poderoso, todo bondoso, todo. Ele, ele é o máximo de tudo que a nossa mente pode imaginar de bom. Terceiro, ele é o Criador do mundo, Ele criou o mundo do nada. Ele criou o mundo. Haja o elemento, como é que é? Haja vida, haja faça-se a luz. E quarto, ele nunca começou, ele nunca teve princípio e jamais terá fim. Essa é a concepção cristã de Deus. Segundo, essa visão, entretanto, ela, não, ela é incompatível com a visão do ocultismo de Deus. Por quê? Porque, primeiro, em que implica a visão de Deus na ótica oculta ou na ótica teosófica? Implica no seguinte: a visão de Deus. Primeiro, o ocultismo admite que existe uma origem para tudo que existe. Esse é ponto definido. Tudo que existe neste mundo teve uma origem. O universo teve uma origem. Agora essa origem antes de haver o universo ela lá estava. Essa origem antes do universo manifestar-se, ela lá estava. Então essa origem está no domínio do imanifesto. Antes que o universo fosse, ela lá estava. Então essa origem é do domínio do não ser. Ela é imanifesta. E por ser imanifesta, nós não podemos nunca a conceberemos. Aconceituaremos, nunca conseguiremos apreendê-la na nossa mente, rotulá-la, classificá-la, porque ela é imanifesta e inexistente, ela não é um ser, mas é a origem de tudo. Em segundo lugar, o ocultismo admite uma divindade manifesta, existe uma divindade agente. Manifesta. E ela é sempre regente de um sistema planetário. E há, há inúmeras delas em seus reinos espalhados por esse espaço imenso. Agora se vamos rotular de Deus essa divindade, eu rotulemos, mas ela por ser manifesta, por ser um ser manifesto, ela nasceu, ela está em desenvolvimento e ela irá morrer um dia. É um Deus que nasce, vive e morre, como tudo que é manifesto. <laughs> Então, diferente da concepção cristã, né? essa unidade tem início e fim. A concepção cristã diz que Deus é um ser, mas que. não tem início nem fim. É uma visão que é incompatível com a filosofia, principalmente a filosofia oculta. Quem não tem início e fim na ótica do ocultismo é a primeira, é a origem de tudo. Essa origem tem até um nome em, em sânscrito, chama-se Anupadaka. Anupadaka, que quer dizer a raiz sem raiz. A raiz que não tem raiz, mas é a raiz de todas as coisas. Anupadaka. Mas essa origem, como eu já expliquei, ela não é um ser. Está no domínio do não ser. Agora, mesmo estando no domínio de não, do não ser, ela se expressa em tudo que é manifesto. Ela é refletida em tudo que é manifesto. Digamos que a manifestação é para o reflexo dela. bom visto isso o... nós chegamos até aqui na nossa religião cristã mas como eu falei do início a, a origem dessa cultura remonta à cultura dos caldeus um povo muito antigo eles que nos legaram primeiro aos judeus e depois, e nós viemos, a nossa cultura veio dos judeus e depois a nós cristãos. Então, vamos ver agora qual era a visão de Deus, como esses, os caldeus viam Deus. A visão dos caldeus de Deus. Bom, para quem conhece a Bíblia, lá está escrito na Bíblia, que Abraão era caldeu. Abraão, tá na Bíblia, era originário da cidade de Ur, na Caldeia. Portanto, era caldeu. E, além disso, desse fato, Abraão, para quem não sabe, é o pai de toda a raça judia. Abraão casou-se com Sara, que veio a ter um só filho, Isaque, em idade já avançada por milagre de Deus. Deus anunciou a Abraão falou assim: olha, você, de você virá uma descendência, está lá na Bíblia, mais numerosa. Se não me engano, não sei se ele falou do que as, do que as estrelas do céu ou do que as areias do, do oceano. Estava se referindo à prole de Abraão que seria o, os judeus. É uma história interessante, recomendo ler. E mais tarde, além de Abraão, quando os hebreus, tô falando um pouco da história bíblica, os hebreus deixaram de ser um povo nômade, fixaram-se. E se tornaram um reino. Tá lá no livro de Samuel. Pediram um rei e Saul foi consagrado o primeiro rei dos hebreus. E a história dos hebreus prosseguiu. Se não me engano, Saul, depois veio Davi, segundo rei, depois veio Salomão. O reino hebraico resistiu a três reis, porque já no filho de Salomão já houve, isso segundo a Bíblia, houve uma guerra civil que dividiu o reino de Israel em dois. O reino de Judá e o reino de Israel. O reino de Israel continuou fiel à tradição mosaica legada por Moisés. E mas o reino o reino de Judá, mas o reino de Israel se perverteu. Segundo a Bíblia, assimilou os costumes pagãos da época, começou a adorar outros deuses, até que foi destruído completamente destruído pelos assírios, um povo guerreiro daquela época. Destruíram Israel. O reino de Judá, que foi o que preservou a tradição, ainda permaneceu. Por muitos anos, mas também foi invadido. Foi conquistado por quem? Pelos babilônios. A Babilônia, que era a Babilônia? A Babilônia era a Caldeia. Olha a Caldeia, os caldeus aí novamente. Que se tornou um império e se chamou Babilônia. A Babilônia, os babilônios invadiram o reino de Judá. Levaram e levaram toda a população do judeu escrava para a Babilônia. O seu rei, se não me engano, sedecias foi cegado. E a crueldade naquele tempo era tanta que a última coisa que ele viu foi todos os seus filhos serem mortos à espada na sua frente. E o rei Babilônio Nabucodonosor lhe disse: Essa vai ser a imagem que você levará. Daqui para frente, a, um, a, a última coisa te permitida ver foi isso. Você vê os seus filhos, você vê que você não tem descendência. E ele foi levado cego para a Babilônia, onde veio a morrer. Por que, que porque estamos falando disso? Para mostrar como os, os caldeus tiveram influência na cultura cristã. Mais tarde... Na cultura judaica. Mais tarde, a Pérsia dominou a Babilônia. E o rei Persa permitiu que os judeus, isso depois de mais de uma geração, quase cem anos, o rei babilônico permitiu que os judeus voltassem à sua terra. Certo? Não havia mais nada, não havia tempo de Jerusalém, mas não. E eles voltaram. E são os judeus que estão hoje aí. Com forte influência dos caldeus em sua cultura. Muito bem. Então, como era a visão de Deus pelos caldeus? Essa cultura que precedeu a cultura judaica, inspirou a cultura judaica. Os caldeus tinham uma visão interessante que se aproxima da visão do ocultismo. Eles admitiam que na duração eterna havia períodos que se alternavam períodos de atividade e períodos de descanso. Período de atividade surgia, manifestava-se o universo. Período de descanso morria o universo. Depois, novamente, período de atividade era a concepção dele. E no período de descanso não havia nada. Então era o um grande vazio. A nossa cabeça, vamos imaginar um espaço infinito. E esse espaço era uma das divindades deles. Eles admitiam que esse espaço era anu, chamavam de anu, era a divindade passiva. Ela estava imersa em todo esse espaço. E quando chegava no período de atividade, Dianu, isso é daquele espaço, começava a ganhar vida, digamos assim, o poder criador. E esse poder criador era a segunda dividade deles, eles chamavam de Bel. Bel era esse. Era o poder criador, esse poder que começava a despertar para criar o universo. Poder esse que na, nas escrituras dos caldeus, no início ele surgia, quando ele, antes que surgisse outras coisas, ele se movia sobre a face das águas, porque águas, muitas vezes a expressão dos antigos de águas, Refere-se a espaço, ele se movia no espaço. Bel se movia no seio de Anu, a divindade passiva. E se for mover, no Gênesis cristão, no Gênesis, na Bíblia, no Antigo Testamento, diz que o Espírito de Deus movia-se sobre as águas. Aí vezes a gente, a gente questiona que água? Não, mas, salvo se, se engano, a própria. Não sei se a teologia ensina isso que é água, queria dizer espaço, que não havia água. Muito bem, e esse poder começava a criar e ele também ele se emanava essa criação emanava a essência de Anu a essa criação e isso nesse essa, essa junção dos dois surgia o terceiro deus que eles chamavam de Ea, que era a alma universal, a alma universal do universo, que era Manu, pelo poder de Bel, vivendo em todas as coisas. Olha que concepção interessante, né? muito interessante, bem avançada. Em alguns textos antigos da escrita cuneiforme, que foi a que chegou até nós, contando a história dos caldeus, esses textos foram traduzidos e falam da criação do mundo na ótica dos caldeus. E diz lá, então, esses versículos diz o seguinte: falam, começam falando assim, quando em cima ainda não existiam os céus, não havia céu e embaixo na terra nenhuma planta havia crescido. É uma forma de se dizer que não havia terra, não havia terra, não havia planta, não havia nada, de nem céu e nem terra. O abismo, o que era o abismo? A escuridão, o desconhecido, o vazio. O abismo ainda não havia transposto seus limites, significando o que o espaço ainda não tinha sido delimitado, não havia não haviam surgido limites para aquele espaço infinito e o caos. Não havia nada, não havia ordem, era o caos. O água, eles também chamava de água, a água. O espaço, ou também tinha mar. O mar, água mar, né? Grande quantidade de água infinita, mar. O caos esse era a mãe produtora de todos os seres que viriam. Olha que coisa interessante. O caos era o espaço e na ótica do ocultismo também, o espaço é considerada a matriz de tudo que existe. A matriz ou útero de tudo que existe. Tudo foi gerado no espaço. Prosseguindo os versículos: as águas no princípio foram ordenadas isso é, o espaço ganhou limites, mas nenhuma árvore havia crescido, nenhuma flor havia ainda desabrochado. Quer dizer, ainda não havia, não havia terra. Quando nenhum dos deuses, os deuses outros, os intermediários haviam quando nenhum dos deuses, aliás, havia surgido Nenhuma planta crescia e não existia ordem. Né? Era o grande vazio, era o caos. Versículos dos caldeus sobre a gênese do universo. Eles que retratam a fase do caos, quando havia, ainda não havia. O cosmos manifestado? Muito bem, visto Deus na ótica dos caldeus, vamos agora abordar uma civilização bem antiga, a Índia, né? terra dos árias, dos terra dos arianos. Qual era a visão hindu de Deus? Então vejamos a visão dos hindus de Deus. Ora, quem conhece a Índia já foi lá? Há uma variedade enorme de deuses. O panteão ou o altar hindu ele tem mais de mil e oito divindades. Tem a deusa da beleza, a deusa da prosperidade, o deus de... sei lá. São vários deuses. Mas atenção. É bom eu fazer essa ressalva. A visão hindu não é a de um politeísmo. Eles não consideram vários deuses diferentes, eles consideram tudo aquilo a expressão de um só. Uma expressão, ele, um poder agindo num setor, o mesmo poder agindo no outro, eles antro, antropomorfizam e dão. Cria o nome de um Deus. Mas não é um Deus à parte. É um Deus que pertence ao Deus original, o Um original. Agora, toda essa, essa diversificação de deuses dos hindus, eles passam, eles normalmente estão situados de uma, em uma de três categorias principais onde eles classificam os seus poderes cósmicos. É, essa visão deles passa pelo, o que eles concebem? Pelos, pelos rishis, os rishis divinos e rishis semidivinos, passam pelos prajapatis, são deuses, e passam pelos avatares. Essas três classificações aí estão distribuídos aqueles mais de mil e oito deuses hindus. Bom, o que é um rishi? Um rishi é um homem que se iluminou. Na cultura hindu, o rishi é um homem que, cuja consciência se libertou de suas amarras, digamos assim, ele passou a enxergar a luz. Ele se livrou do egoísmo e se iluminou, se tornou um iluminado. E tornando-se um iluminado, ele entra num rol muito privilegiado. Ele passa a enxergar a verdade. E se sente na obrigação de transmiti-la a outros, aos ignorantes, aos cegos. É aquele mensageiro que lê a mensagem divina, né? Aí vem a segunda classificação deles, que é a dos Prajapas. O que são os Prajapas? Os Prajapas são os poderes criadores da natureza. São os progenitores. Se eles são criadores, eles são os pais de tudo que existe. São os pais. Eles criaram criaram o homem, criaram a terra. Eles são os doadores da vida a tudo que existe. Na terra, na natureza. Os prajapatos. E finalmente, a última classificação dessas divindades hindus é a dos avatares. O que é um avatar? Um avatar é, é o seguinte, quando a humanidade... Quando a escuridão mental da humanidade terrestre começa a tomar espaço na mente humana, ameaçando apagar de vez a luz, torna-se uma ameaça para evitar que o homem caia na cegueira completa a divindade do nosso sistema. Divindade elevada, puríssima, vem à terra e se torna homem. É uma, o avatar, então, uma encarnação da divindade. Krishna foi um avatar. Muito famoso no Mahabharata, no Bhagavad Gita. Essa divindade vem novamente, se incorpora à humanidade para quê? Para restaurar a luz que estava morrendo. E restaura. Jesus Cristo é considerado pela teosofia como o grande avatar do Ocidente. A teosofia o considera assim: o grande avatar do Ocidente. Bem, assim nós tivemos essas três visões de Deus. Acabamos de ver a visão de Deus pelo cristianismo e pelo ocultismo. Acabamos de ver a visão de Deus pelos caldeus. E terminamos de ver a visão de Deus pelos hindus. Afinal de contas, qual é esse Deus? Ou qual é a divindade? Do nosso cosmos na ótica da teosofia. Que Deus é esse, se é que podemos chamá-lo de Deus? A teosofia não evita muito de usar o nome de Deus pelo vício que ele carrega, o do Deus pessoal. Mas tudo bem, se você encara assim, eu não vou. Tudo bem, que seja Deus. Então qual é afinal esse Deus na ótica da teosofia? Então vamos falar agora da divindade criadora do nosso universo, o nosso sistema solar. O Deus agente nosso ele restringe-se ao nosso sistema solar. Se Deus não é aquele, muito bem, se Deus não é aquele Deus pessoal, qual é então essa, qual é essa divindade? A divindade criadora do nosso sistema é o Logos, segundo a teosofia. Logos em grego quer dizer palavra. E o que é a palavra? A palavra é a expressão do pensamento, não é isso? Nós pensamos e o pensamento se torna inteligível pela palavra. Não é assim? E o que é o Logos? O Logos é a expressão do pensamento divino. Pensamento esse que vem de onde? Daquela origem de tudo que existe. Ela se expressa em tudo que existe. Então o Logos é a expressão. Do pensamento dessa divindade. E o Logos é a nossa, o nosso Deus presente aqui a gente. Ele é a divindade manifestada. Ora, se o Logos é uma divindade manifestada, tudo que é manifesto tem uma forma física. Então, o Logos tem uma forma física. E qual é ela? Nós a conhecemos muito bem, é o nosso Sol físico. Sol físico. O Sol, digamos, é o corpo do Logos. Ou melhor, o Sol e o Universo são o corpo do Logos. O Logos é a divindade manifestada. Ele é a expressão exterior, o efeito da causa que permanece sempre oculta ou não manifestada. Ele é essa expressão. Ele é o a expressão do pensamento divino. Logo sai das profundezas da existência una, aquela do mundo, existência que é do mundo do não ser, que brota do mundo do não ser. Do inconcebível e inefável Um. Digamos que o Logos é a alma do Sol. Tudo tem vida. O Sol tem uma alma, a Terra tem uma alma, as estrelas têm alma. Tudo tem vida, em tudo palpita a vida. O Logos, quando surge, para a sua missão, ele impõe-se um limite. Ele circundante. Escreve no espaço, pela sua própria vontade, ele, se, ele, vai, ele delimita a extensão do, do seu próprio ser. E ali ele vai gerar o seu sistema, o seu universo. Ao traçar esses limites, ele determina a área do seu universo, universo onde ele vai nascido que já foi, onde ele vai crescer e morrer, morrer com todo esse universo. Ele é imanente a cada átomo da natureza. Ele é onipresente, é onipenetrante. Não existe nenhum lugar da natureza onde ele não esteja presente. Tudo sustenta o Logos. O sistema todo é o Logos. Tudo desenvolve o Logos. A nossa própria experiência, como seres ainda ignorantes, em busca da iluminação, em busca do crescimento, está a serviço também da aprendizagem do Logos. A cada universo que morre com o Logos, para cada universo ressurge um novo Logos e um novo universo aperfeiçoado, porque incorporaram a experiência anterior. Tudo está a serviço, tudo é uma coisa só. Todas as coisas estão no Logos, ele está em todas as coisas. Ele solta-se de si mesmo manifestando-se e se manifesta em sua forma tríplice. O primeiro Logos, que é a raiz de tudo, no início está nascendo logo o primeiro logo a raiz de tudo começa a surgir o segundo logos ele se desdobra digamos a raiz se desdobra na vida e na forma a vida é a forma onde ela vai estar manifesta naquele novo universo que vai surgir ou em espírito e matéria e finalmente no terceiro logos, que é a mente universal, são as primeiras consciências elevadas às mentes, onde estará mente dentro das quais, mente dentro da qual, no seu todo, ela é uma mente só, dentro da qual estará o, está o projeto do universo. Lá está o projeto do universo e lá é a fonte de, origina, de todos os seres originais que surgirão no universo. Porque mais tarde eles se transformarão. E é a fonte também de todas as energias que irão vivificar e circular pelo universo. Tudo é um. E um é tudo. Toda a matéria do universo, isso, toda a força do universo, Toda a energia do universo são as correntes e a vida do Logos, correto? E eu deixo aí e deixo com você de encerramento essa frase, já no apagado das luzes, que é a seguinte. Interessante. A melhor coisa que você pode fazer. Para cultivar a verdadeira sabedoria, a melhor coisa para cultivar essa verdadeira sabedoria é você praticar a consciência de que esse mundo é um sonho, ele não existe, ele é uma ilusão, é um sonho. Estamos sonhando. Quem disse isso foi para Paramahansa Yogananda. Muito obrigado pela sua atenção, fique com Deus. Na forma como você o conceba, como quer que você o conceba, e até um próximo encontro. Muito obrigado.